lá fora. Aqui fora. Aqui fora. Que vergonha. O que é isso? Eu fico com ele. Ah, agora. Ele não tem que mandar parar, ele tem que mandar para baixo, senão vou tentar com o Guedes. Isto é o Guedes, não é o Guedes. É o Guedes, é o Guedes. Eu conheço ao topo, não é ele. E olha, e tira a garrafa, não há água, veja, olha. Puxa a água. Conheço ao topo, não é ele. Está aqui ainda com a trava. Não, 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 não